Então, muitos jogadores estão em dúvida aí com o anúncio da Sasha. Nesse vídeo, eu vou falar para vocês o que que eu vi de pontos positivos, negativos. Vamos argumentar aí sobre a Sasha perante o Defteros, que é o próximo ban que deve chegar aí daqui umas 5 semanas em Sanctuary Awakened. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de cada um, né? E bora lá, vindo aqui em PTBR, né? Então, a nosso Atena aqui vai ser a Sasha e o nosso Saga vai ser o Defteros, beleza? Separei uma planilhinha aqui só para comentar com vocês também o que que eu acho de características bem interessantes de cada um, lembrando que os dois já têm review no canal de vantagens, pontos negativos, tá? Se vocês quiserem ter mais informações sobre esse personagem, vou deixar review aqui da Sasha nos cards e também vou deixar aí o último vídeo que eu postei da minha análise, né, do Defteros para vocês também, fechou? Então isso, ele sem a versão bufada que eu falo mais sobre o que eu acho dele. É, vamos falar da desvantagem dele, melhor dizendo, o vídeo da desvantagem dele é melhorzinho aí. Então, ok, vamos apresentar agora os pontos, né, que eu separei aqui para cada um. Inicialmente separei 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos aqui para falar de cada um e também 5 detalhes do veredito de cada um, para ficar um pouquinho mais balanceado, tá certo? Então, primeiro que eu separei aqui é a versatilidade da deusa Sasha. Ela vai destacar muito mais comparado ao Defteros, devido que ela vai trazer mais dano, né? Um pouquinho pelo menos a mais de dano, com reflexão, com ataques de assistência, até mesmo com a imortalidade para alguém para prolongar a vida dele e para causar mais dano, além do buff também. E ela também vai dar mais um suporte retranca para você, reduzindo o dano da sua equipe com bônus de defesa e com reflexão de dano. Então ela fica como suporte, ela vai dar um pouquinho de defesa a mais e um pouquinho de dano a mais, beleza? Em contrapartida, o nosso Defteros, ele vai ser muito mais ofensivo na sua conta do que a Sasha. Então, o Defteros, ele vai ser aquele atacante em área, que vai causar sempre dano em área, mais ou menos a vibe do Arashi, que mais ou menos a vibe do Orfeu, né? Que, embora o Orfeu é dano parcelado, mas é em área, podemos dizer assim. Então, ele seria mais ou menos isso. O que que você precisa mais? De alguém mais versátil ou alguém muito mais ofensivo e em área, igual é o Defteros, beleza? Ele vai destacar bem mais em dano na sua conta. No quesito sobrevivência, sem comentários, a Sasha vai sair na frente, porque a Sasha vai ter uma das melhores sobrevivências do jogo, com seus status, com sua redução de dano, com os pontos de meridiano, com sua reflexão de dano, que pode chegar até 30%, dependendo do upskill. Então vai ser muito mais difícil, né, eliminar a deusa Sasha. E é isso. O problema dela, que uma das maiores fraquezas dela, é focar ela no início da luta. E isso vai fazer com que ela seja até mesmo um chamariz de dano, que pode ser até uma estratégia oportuna aí, né? Você deixa lá a Sasha para tancar. Ao contrário, que isso aqui já é um problema do Defteros, que é papel. Você vai jogar com o Defteros, mas você vai ter que proteger ele. Defteros sem proteção é a mesma coisa que jogar com o Orfeu sem proteção, um Aioria Divino sem proteção. Não é muito difícil eliminar Orfeu, não é muito difícil eliminar Aioria Divino se não tiver protegido. A mesma coisa vai ser o Defteros. Então, vai aqui é um destaque para a Sasha, beleza? No outro é bem assim. O que que você quer? Aqui não, a Sasha tem uma melhor sobrevivência indiscutível, beleza? Ele tem aquela recuperação de PV, 50% depois que tem 5 ações do inimigo, né? Que ele suga 5 vezes, mas é flop, é flop. Já pode ser oportuno, sei lá, raramente, mas algumas vezes vai ser. O próximo aqui que eu separei para vocês é combo. Cara, a Sasha, ela vai aparecer com muito mais combo. Alguns personagens que você já tem aí no meta, alguns personagens mais off-meta, você poderá utilizar, resgatar alguns, como é também aí o Afrodite, o próprio Camus também, né? É um personagem bem interessante de ser utilizado. O Sukiyo, que hoje é um personagem bem meta, tá certo? Ele vai servir para. Ela vai servir alguns combos, igual é jogar com Artemis. Para quem tem Artemis aí, sabe como vai oferecer alguns combos adicionais, destaque principalmente com os combos de Yoga Dourado, que você vai forçar que algum combo seja bem efetivo também. Então, quem tem um Yoga Dourado vai poder jogar com a Sasha. E eu acho que isso é uma das coisas mais legais da Sasha.
trazer personagens que talvez você não usaria, porque eles não se encaixam tão bem no meta, mas graças a ela vai virar combos muito bons, igual é a vibe do Yoga Dourado, beleza? Agora falando do nosso amigo Defteros, ele tem poucos combos, tá? Ele é um personagem só gasta uma estrela de energias e tal. Ele tem a opção da outra dimensão, né? De trocar de speed, tanto com aliado quanto com inimigo, além de aumentar o dano causado em 30% nesse alvo. Porém, é pouco oportuno. Eu não consegui ver nenhuma gameplay assim. Uau, isso aqui é um combo bem forte. É, uma vez na vida, outra na morte, você vai utilizar essa estratégia e seria mais ou menos tipo o Odisseus. Às vezes eu vou usar aquele quebra de shield, mas a maioria das vezes eu não uso o quebra de shield. Vai ser mais ou menos a outra dimensão do Defteros também. Tem aquela skill lá, o momento oportuno você utiliza, mas seria isso. Então vai oferecer poucos combos. Os combos que são utilizados nem sempre é aqueles combos da hora. Ah, eu vou colocar o Defteros e a cada 20 times com ele, 12 eu vou usar outra dimensão. Talvez um ou dois. É muito difícil encaixar um combinho legal com o Defteros, beleza? Agora, outra coisa aqui, detalhe. Que vai ser uma vantagem para o Defteros, sem condições, é o upskill. A Sasha, a minha recomendação, né, é 5511 para poder começar a jogar com ela. Menos que isso, eu acho que ela não vai brilhar tanto assim os combos que ela vai oferecer e tal, que é o principal diferencial dela. Vai funcionar com 5511, você já vai gastar aí 40 livrinhos e esse é o mínimo para o Defteros já rodar legal. 1515, então o Defteros 155 já roda com a outra dimensão, já roda com a build Explosão Galáctica, só não vai ter a outra dimensão. Obviamente, você vai ficar um pouquinho ineficiente aí nas outras estratégias da Sasha, que é do buff, né? Que talvez seja a skill menos utilizada, né? Da imunidade e também da reflexão, que vai ser uma reflexão bem flopadinha, diga-se de passagem. Também apenas 10% nela e 3% dos aliados, meio que se anula essa skill. Dá pra você usar também o Defteros aqui com a skill level 1, ele vai perder, se não me engano, 30% do PV permanente. E você utiliza o combo de boas, tá? Mesmo assim, então dá para usar o Defteros 155, vai ficar legal ele 1535, é 23 livros, mas como a gente vai querer fechar o treinamento, talvez vai aí para 26 livros, 1545, que é a build legal aí do Defteros. Então, uma build legal do Defteros, top, melhor dizendo, 545 já é um Defteros top, já vai ser uma taxa ok, né? Então, uma taxa já mais envolvida e tal, sei lá, 1513 já vai para 52 livros? 46 livros, tá vendo? É muito livro que você vai gastar na Sasha. Então, o investimento que você faria na Sasha dá pra você investir, sei lá, num Defteros e no Doku Divino, num Defteros e no Albafica. Então, esse aí é o maior pesar que eu vejo da Sasha. É que com o custo da Sasha dá pra upar dois personagens. É uma Sasha mais ou menos, né? 5-5-1. 5-5-1 não, é uma Sasha ok, melhor dizendo. É 40 livros, não é 40 livros, dá pra você fazer um Doku Sangramento, que é 19 livros, né? 1, 3, 5, 4. Um Albafica, que é 3, 4, 5, 1, mas eu prefiro 3, 5, 5, 1, tá? E dá pra fazer um Defteros, 20 livros ou 26 livros aqui, como eu disse pra vocês. Então, esse aí é o que vai mais pesar pra investir na Sasha e é onde o Defteros vai sair parado na frente dela. Beleza? Outro detalhe que a Sasha também vai sair mais ou menos na frente é o seu culto de energia. Para ela jogar é custo 1, ativou o plano, ela já tá jogando muito bem. Como opcional tem a imunidade, que vai custar 2 de energia. Então a Sasha vai custar 1 de energia a cada 4 ações dela para ela ativar o plano, que ela tem que manter o plano ativado. E a imunidade vai ser oportuno, 2 de energia, mas ela tem um ataque básico dela que pode ser bem efetivo dependendo da sua estratégia, dependendo das circunstâncias que o oponente levantou seus pontos meridianos, o ataque básico dela pode ser bem interessante também, né? Então ela fica aí de custo 0 a 2, a Sasha, se tornando um custo mais barato do Defteros, que já tem que gastar custo 3 na rodada 1. Isso é um problema para quem gosta de jogar com cheiro divino, para quem fica montando build cheiro divino e fica irritado com aquele custo 3, que você tem que ativar o escudo de qualquer jeito na rodada 1, é o Defteros. O Shiryu flopa se ele não ativar o escudo na rodada 1.
o Deathstar explode, se ele não ativar também a sua explosão galáctica na rodada 1. Tem que gastar 3 de energia e pronto. Eu não vi nenhuma vez o Deathstar falou, caramba, ele brilhou demais mesmo sem usar a explosão galáctica. Ele só brilha se ele gastar 3 de energia na rodada 1. Beleza? Então é isso. Depois, ele vai ficar custando custo 3? É opcional, mas obviamente você meio que vai dobrar o dano dele, né? Você vai, ao invés de dar uma explosão galáctica, você vai dar 2 explosões galácticas por rodada. Então meio que ele vai manter aquele custo 3 ali por rodada. É um personagem muito mais caro. Então imagina o Shiryu Divino tendo que ativar um escudo todas as vezes na rodada 2. É mais ou menos isso. Para quem joga aí com o Cano de Gêmeos, usando ele com a sua skill, né? Então já sabe mais ou menos como é que funciona o Cano de Gêmeos com a build de DPS, sem ser para gerador de energia. Para quem utiliza aí também outra que é de custo mais elevado, tenta jogar com Saga de Gêmeos, né? Que tem a galera. Você não joga com Saga de Gêmeos, né? Você tenta jogar de Saga de Gêmeos, sabe como é. Vai ser mais ou menos a vibe do Deathstars. O lance é. E se por algum motivo você dá uma flopada das energias ou precisar dessas energias para alguma outra estratégia, aí você não usa e ele só dá o ataque passivamente, beleza? Então esses foram, acho que, os diferenciais aí que poderia destacar para vocês. Agora vamos pro veredito do que eu acho que eles vão aparecer para conta. Mas antes, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Já apresentadas as características, então vamos lá. A Sasha, ela vai apresentar novas comps para sua conta. Você, eu tô enjoado de comp, é sempre as mesmas comps, não sei o que lá, não sei o que lá. A Sasha vai te dar essa liberdade de tentar ficar resgatando outros personagens para você mudar comps criativas, que para mim é o mais legal da Sasha, que deixa eu mais hypado em pegar com a Sasha. É a oportunidade de ter uma criatividade para ser explorada com suas skills. Beleza? Outro destaque da Sasha, né, que ela vai ser mais divertida por você tentar brincar também com formações diferentes. A estratégia de gameplay dela é bem diferente também, tanto para resgatar comps variadas, tanto exóticas quanto meta, quanto também fazer novos combos, né? Tanto de Joga Dourado, quanto da Imortalidade com Sukiyo, por exemplo. Vários que eu já trouxe aí no canal na review dela e na build dela, né? Sugestões de build dela, de combos, eu já trouxe aqui no canal. Os dois vídeos, né? Vou deixar nos cards se vocês não viram. Tem complemento lá. Ela vai oferecer mais estratégias para sua conta do que o Deathstars. O Deathstars, ele é muito mais limitado na sua estratégia. Então você pode utilizar a Sasha para ser um pouquinho mais ofensiva, um pouquinho mais defensiva. Você pode utilizar a Sasha somente para buffar, por exemplo. Ela vai oferecer aquele leque de combos e um leque também de anti-meta também. Então, em gameplay, a Sasha vai oferecer mais estratégia. Porém, vamos finalmente para um defeito dela aqui, que ela é dependente de formação de unidades aliadas. Ela é forte quando você tem aliados aí na sua conta, obviamente, na luta, melhor dizendo. Porém, na medida que eles vão falecendo, ela vai enfraquecer. Então, isso aí é o problema da Sasha, que o Deathstars tem esse problema também, mas no caso é do inimigo, né? Então, a Sasha vai ter esse problema de dependência de combos e você também vai ter algumas chaves para fazer os combos da Sasha, né? Embora a Sasha tenha essa vantagem aí de você criar aí alguns combos, estratégias também, mas ela não vai ser útil com todos os personagens, por exemplo. Você não vai querer jogar com um Chakra de Virgem, quando tiver uma Sasha, por exemplo. Vai querer talvez jogar com um Saga de Gêmeos. Então tá vendo que ela também limita. Vai depender da conta. Sua conta, ela ainda não tem muitos personagens meta que combam com ela. Upados, ela não vai ser tão efetiva igual é uma conta mais eclética, com vários personagens já upados. Isso aí também é um probleminha da Sasha, tá certo? Então, dependendo da conta, o Deathstars, por ser um personagem muito mais genérico e se joga sozinho, entre aspas, abre aspas aí para a proteção dele, então acaba que nesse quesito ela sai atrás do Deathstars e ela também é mais difícil de jogar por tudo isso que eu disse. Vai ter que criar comps igual você vai criar comp do tapinha da Artemis para quem já está acostumado com a comp de tapinha. Você não vai socar todo mundo no time. Você vai ter aquela seleção. Ah, é sempre esses 15 aqui e eu vou colocando, vou colocar esses dois agora, vou colocar esses três agora, vai ser mais ou menos a vibe da Sasha. Você vai ter aqueles 12 e aí você vai remanejando. Se eu não tô afim de jogar com esses 12, por exemplo, a Sasha
vai, tipo assim, não é sua vez agora de montar comp com você, ok? Esses aí são os vereditos da Sasha. Agora vamos para o nosso amigão Defteros. Defteros, ele é, como já disse, ele é muito mais genérico. Então você com um Thanatos, você com um Orfeu, é quase a mesma coisa, você só soca e gasta 3 de energia. Deixa ele lá no campo e gasta 3 de energia. É isso, é muito simples de jogar, é só isso que ele faz. Né? Não tem nem o que pensar. Se o cara estiver pensando, é porque tá analisando seu time, porque não tem o que fazer com Defteros, né? Seria isso, literalmente, tá? Então ele tem uma gameplay muito simples, que pode ser uma gameplay mais enjoativa também, pra quem gosta aí de elaborar estratégias e tal, criar comps. Ele não vai trazer tantos combos assim, igual a Sasha vai ser também. Ele vai ter a Zeke do custo, né? Então vai ser um personagem também. Embora a Sasha é limitada, porque ela depende de algumas unidades aliadas para jogar com ela, o Defteros também vai ser aquele cara limitado ao custo de energia. Então não adianta socar um Defteros e um Shiryu Divino, um Defteros e um Cano de Dragão Marinho. Pode colocar, você coloca ela Matena, um Doku Divino, mas você vai ter que colocar 2 geradores de energia. Então aí já tá ficando complicado aí essa formação, que eu tentei jogar com 2 geradores de energia e parece que falta muito, parece que a comp fica, sei lá, fraca, né, nesse quesito, né? Você poderia colocar outros personagens mais OP do que um Doku e um Matena só por causa da, sei lá, rodada 1, por exemplo. Então ele vai ter esse limitante aí de custo 3, então é a mesma coisa quando você vai jogar com um time de Dragão Marinho, Comandante Pandora, você soca lá um tanto menos esse aqui, ó, esse aqui eu cortei, porque não vai sobrar energia pra ele, tá? Ele é dependente de defesa, né? Então um Shun Divino, Shun Sapuri, um Redutor de Dano, uma Timidez de Afrodite, por ele ser muito papel, um Shiryu Divino vai eliminar ele facilmente, ainda mais Shiryu Divino, vai 2 contra-ataques aí do Shiryu Divino por rodada, vai machucar bastante aí também. Então Thanatos, que vai causar dano em área, pra personagem de papel, dano em área é muito perigoso, né? E é isso. Então, ele vai tomar o Bafka também, enfim. Então ele é dependente de defesa, alguém para proteger ele. Ainda bem que o Shun Divino vai chegar umas 2 semanas depois do anúncio do banner dele. Isso aí vai favorecer bastante com e contra, né? Porque o Shun Divino, né? O gameplay desse, vocês não viram, vou deixar nos cards também. Mas o Shun Divino vai ser muito bom contra atacantes em área e ele vai voltar a proteger alguém também. Outro detalhe também. Para fechar, ele é muito mais barato, como eu já citei aqui. Você não tem recursos na conta. Defteros é um personagem interessante. Eu vejo, tá, no chinês eu vejo muito mais Sasha. Obviamente tem uma semana, né, 4 dias que lançou aí o Defteros, mas eu estou vendo muito mais Sasha, se vocês querem essa informação, do que o Defteros. Mas é isso. Ele ainda é um personagem legal, mas ele tem um limitante de custo de energia. E às vezes a galera não vai querer montar a comp com ele, porque, sei lá, eu quero jogar com Shiryu Divino, e Shiryu Divino eu acho mais interessante que o Defteros, e aí Defteros roda porque não sobrou energia pra ele. Dá pra montar? Dá. Aí você coloca um Cano de Gêmeos, né? Que também não faz muito bonito no meta atualmente, né? Outro personagem de papel. 2 papel já é demais, né, galera? Você força a amizade aí, 2 papel é tenso. E é isso, galera, esses aí são um pouquinho do que eu tenho a dizer pra vocês sobre vantagens, desvantagens, o que eles vão oferecer para a sua conta, qual que você gostou mais. Eu gostei mais da Sasha, por isso que eu falei muito mais dela, porque ela é uma X, né, galera? A personagem aí bem top, bem versátil, né, comparado ao Defteros, que pra mim é um personagem eclético e ele vai chegar pra substituir um outro atacante seu. Você já vê aí ele substituindo um outro atacante seu, saca? A Sasha não, você vê ela entrando e criando formações novas na sua conta. É literalmente isso. Ela não vai chegar igual um Shun Divino, por exemplo. Shun Divino vai substituir alguma defesa com seu CR. Ah não, a Sasha ela vai trazer formações novas pra você, e isso eu acho o maior atrativo da Sasha. Além de eu achar ela também individualmente melhor, né? Em tier, eu deixaria a Sasha na frente do Defteros também. Beleza? Mas é isso. Eu espero aí ter esclarecido um pouquinho aí das suas dúvidas. Obviamente, mesmo você não querendo a Sasha e preferindo Defteros, Defteros ainda, aparentemente, é um bom investimento. E reforço também que semana que vem vai ter o Jamiel chinês. Eu trago aí
todas as gameplays para você. Você não precisa gastar na Sasha no primeiro dia, se você ainda está em dúvida. Espera sair mais gameplay do Deftertos para você analisar, beleza? Já que se a Sasha for uma semana mesmo, né? Vai ser até terça-feira que vem. Então vai ter 2 dias aí pra galera ver aí Jamiel e tal. Trazer mais gameplays do Deftertos. Fechou? Vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Comenta aí, hein? Com quem que você gostou mais aí, o porquê. E fui!